Cris Beleza, estou aqui diretamente da Morada do Capião com gripa. Apresentador, nosso amigo da Rede Família, ok? E aí, gripa, como tá as coisas? Ô Cris, beleza, é um prazer te conhecer, adorei esse Cris, beleza? Um abraço para Demar também, nosso grande amigo. Cris, aqui, eu vou falar assim, isso aqui é o quintal da nossa casa. A Morada do Capial é um lugar que a gente já frequenta há muitos anos. Eu venho aqui, gravo com artistas, faço os trabalhos do meu programa, junto tudo, divulgo os meninos. Eu também sou preservador de cultura e faço queimas de alho, né? Faço Ribeirão Rodeio Music, algumas aberturas tradicionais. Então, estar aqui, para mim, é a mesma coisa que eu estar na minha casa. É um pedacinho do céu isso aqui para mim. Agora eu estou aqui com o Paranaense. Ele faz dupla com Goiano e Paranaense, isso? Isso, Goiano e Paranaense já há mais de 30 anos, mais ou menos, estamos aí na estrada. O que você acha desse ano que fechou para você aí? Como que foi para vocês? Graças a Deus, mais uma vez, foi ótimo. Que eu fiz a nova formação agora, Goiano e Paranaense, né? Que o primeiro goiano, na qual eu cantei 25 anos, ele faleceu em 2014. Então agora, esse ano, em 2016, eu fiz a nova formação Goiano e Paranaense e estou aí seguindo a minha trajetória de novo com a música raiz, a nossa música sertaneja. E os projetos para 2017? Bom, os projetos são muitos, né? Vamos ver se a gente consegue realizar todos. Se Deus quiser, com força e fé e vontade, a gente vai conseguir. Estamos aí para lançar o disco novo, já montando o repertório em março ou abril, mais ou menos, desse ano de 2017. Goiano Paranaense vai estar com um trabalho novo aí já na praça. Eu dou motivo para me chamar de caipira, mas continuo lhe tratando de senhor. Estamos aqui diretamente na Morada do Capial com Zé Mulato e Cassiano. Eles vão deixar uma palinha para nós. Ou seja, mais dois capiaus que também chegaram na casa, que é a morada nossa, de todos nós. Vai lá, vai. Adotado, né, Marquinhos? Adotado. A saudade é tristeza de um coração apaixonado. Vazante várzea vazia, por onde escorre um passado de amores que vêm e vão. Se aninhando na memória, se o homem não tem passado, não merece ter história. Por isso não me acanho de confessar minha mágoa, quando amanheço sensível com os olhos rasos d'água. É que a saudade no peito fez enchente, fez represa, e a lágrima é o ladrão que dá vazão à tristeza. Se não chorar esse açude, vai explodir na certeza. Cada lágrima que cai, portanto, é nossa defesa. As rodas do velho carro deixaram marcas no chão. O passado bem distante, que hoje é recordação. Assim é a minha vida, as marcas da ilusão. Só roda que ainda roda na estrada, solidão. Estamos aqui com Cabeça. Cabeça, explica aí pra nós como funciona isso, queima do alho. Queima do alho é o seguinte, é uma comida antiga da época dos peões que fazia as comitivas, que ia pra... Eles não tinham assim um restaurante igual hoje e tal, então eles paravam, tinha sempre uma carroça que levava a cozinha, né? Enfim, aí fazia a queima do alho, o que que tinha? Aí a comida era meio rústica, era... Arroz de carreteiro, que era carne seca, feijão gordo, que era carne com pele de porco e tal, essas coisas. Aí manteve essa tradição, é o que hoje o povo relembra, que é essa coisa bonita que tem. E sempre tinha uns peão que tocava viola, e tem aí hoje aí também a moda de viola, que todo mundo está ouvindo aqui hoje. Beleza? Será que
Saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos rodaram firmes no volante. Eu bravo acelerei, todo mundo junto. Eu quis fugir do destino, você. Boa tarde, morada do Capial. É uma satisfação muito grande estar aqui. Quero agradecer a todos os senhores que adquiriram o meu CD, né? Porque é um CD bonito e vocês vão gostar, tá bom? Quero abraçar de coração todos vocês e os amantes da música sertaneja no Brasil. Um abraço a todos. Na estação rodoviária, eu vi um velho sentado. O que me chamou a atenção foi como estava trajado. O chapéu de carandá, uma bombacha empoeirada, uma guaiaca na cintura e um gibão ali de lado. Eu disse, meu velho, conte um pouco do seu passado, porque é o que tudo indica, o senhor já lidou com nada. Ele me disse, meu filho, eu faço isso há muitos anos. E nessa labuta triste, eu só tive desengano. Eu já vi coisas bonitas, meu filho, tocando boi no sertão. Já sofri, chorei de mágoa, fui empregado e fui patrão. Já vi águas cristalinas correndo no ribeirão. Já dormi em berços de ouro e hoje eu durmo no chão. É, eu já fui mesmo rico, tive muito dinheiro. Fui dono de grandes tropas, já fui até fazendeiro. Mas o revés na vida da gente é assim como estou no gado. A riqueza e a miséria caminham de braços dados. Já tive muitos amores e um passado seguro. Nem lembro de fim de vida, de presente, de futuro. Eu sou como uma cascavel que enrola pra dar o bote. Louco, velho, carejado, não tem medo de chicote. De tudo que já passei, eu me sinto conformado. Quero morrer na poeira, sentindo o cheiro do gado. Meu filho, o gado adivinha quando o tempo vai mudar. Conhece o ponto de pouso onde ele vai pernoitar. Conhece o som do berrante e o grito dos boiadeiros. E o que ajuda os peões é a prática do sinuelo. Sinuelo? Sinuelo é um boi velho com um sinuelo no pescoço que vai junto com a boiada atento nos alvoroços. Se o peão perde uma rei dentro do mato alongada, com jeitinho o sinuelo retorna a rei na manada. Já senti o frio da chuva, o cheiro da estrada molhada. Já vi os peões gritando no estouro de boiada. Já vi a coruja no topo, o lobo em vara no gorotão. Já vi um marruco bravo gemer nas mãos do peão. Já vi o sol despontando, o orvalho no capim, uma boiada murgindo ali bem pertinho de mim. Nunca comecei viagem para não chegar ao fim. E esse orgulho eu sempre tive e sei que vou morrer assim. Gosto de ver as paisagens, o rio, as verdes campinas, o sol, a tarde sorrindo por trás daquelas colinas, e a nuvem de poeira que o vento vai levando, e o pássaro no preto no lombo do poeirão. Já vi a moça bonita, debruçada na janela, vi um pinta pendurado na cintura do pai dela. Todo sujeito atrevido pode cair na esparrela. O que eu não vi foi couro duro que aguentasse uma sovela. Estou aqui de passagem por esta cidade grande. Não vi onde o sol nasce, nem onde ele se esconde. E essa poeira daqui, meu filho, tem um cheiro assim diferente. São Paulo, né? Eu prefiro o cheiro do gato do que o cheiro dessa gente. E agora você me dá licença, que o meu ônibus está na partida. Vou para outras paragens, é hora da despedida. E não descontei minha vida. Se contasse, demorava uma semana, né? Apenas algumas passagens. Espero deixar com você desse velho uma boa imagem. Até logo, meus filhos, até logo. Tem sangue novo na praça, caipira se sente honrado, a viola, o violeiro, como muito bem, obrigado. Afirmo no claro, vamos pra terceira, Matheus. Vida que pedia Deus, veio melhor com a encomenda, conseguiu um sítiozinho, arremendo de fazenda.
É, ele cantou bonito, três notas emuladas, só que agora a empreitada é perigosa, porque vai vir a Poliana aqui lá na cidade de Uberlândia, que é fã número um dos emulados também, e veio de lá pra cá, e hoje, gente, aniversário dela, uma salva de palmas, Poliana, gente. Tá, veio comemorar o aniversário aqui com a gente, a Poliana que é nossa amiga, também faz parte da nossa família, canta junto com seu irmão, tem a dupla Zé Mauro e Poliana. Então agora é uma profissional do assunto, hein? Três modais emulados pra nós, Poliana. Pode entrar minha paixão, eu já estava me esperando. No espanto das coricacas eu pressenti você chegando. Afinal, desilusão todo mundo tem. Às vezes tarda, mas um dia vem. Não sou isento e a minha chegou. O seu nome está gravado como se fosse um brasão, escrito em alto relevo aqui no meu coração. Gente, vamos ser democráticos. Matheusinho, chega aqui, ó. Uma salva de palmas pro Matheusinho. Agora uma salva de palmas pra Poliana. Pro Matheusinho de novo. Pra Poliana. Poliana ganhou o presente da Vim Marbutos. Com vocês, Zé Mulato. E Cassiano, levanta a mão e fala. Aqui estou, minha gente, aqui estou, pra cantar pra senhora e pro senhor, pra cantar pra senhora e pro senhor. Venho em nome da viola, nessa boa ocasião, mostrar moda verdadeira, coisa pura do sertão. O baixinho oferecer é que busca inspiração. A ideia vem na cabeça, passa pelo coração. Se mistura no meu sangue, brota na minha mão. Aqui estou, minha gente, aqui estou, pra cantar pra senhora e pro senhor, pra cantar pra senhora e pro senhor. A viola é a rainha do reinado glorioso. Sou seu súdito fiel, talvez o mais fervoroso. Sei que levar seu recado é às vezes espinhoso, mas com amor isso torna gratificante e gostoso. Afinal, me ver cantando não tem nada de penoso aqui. Cris Beleza, diretamente aqui da Morada do Capial, com Ronaldo Viola Filho e João Carvalho. Qual foi a emoção de vocês cantarem aqui na Morada do Capial? Bom, essa aqui já é a 20ª, 30ª vez que a gente vem no Capial. E toda vez que a gente vem cantar aqui no Capial, é uma emoção diferente, é uma emoção legal. O pessoal sempre é acolhedor, canta com a gente. E para nós é um motivo de satisfação, um orgulho, cantar para quem gosta de verdade da música sertaneja, a música de viola, que é o que a gente faz. O João falou tudo da nossa felicidade de poder estar fazendo parte dessa Queima do Ar, com muita gente boa, né? Agora, nesse momento, aqui no palco, Zé Mulato Cassiano, já passou por aqui, Goiânia Paranaense, vem Divino Donizete. Fazer parte dessa história para nós é uma honra, uma satisfação muito grande. Michel, e esses produtos aí são seus? Ué, na verdade, a gente tem que fazer um pouquinho de cada coisa para ver se tira um dinheirinho extra, né? E a gente, eu tive uma ideia de vender algumas coisas dos artigos Caltri para moçada nova, juventude, né? Então tem para toda idade também, viu? E tem uns boné, tem umas botas bonitas, cor preta, marrom, cinto trabalhado,
chaveiro, né, fivelas, botinas, daquelas botinas latex, os bonés pendurados, então. Então a gente vai vendendo devagarzinho as coisas, quem quiser procurar, só acessar o Facebook lá, Michel Nasser, Trio Silverado, tamo junto, juntamente com o Demar Ouro e a equipe. Um abraço, Demar. Sucesso!